Olá, pessoal. Muitos pacientes constantemente na clínica, no dia a dia, nos perguntam sobre dores de cabeça, dor na musculatura, dor na articulação, estalidos, dores no fundo do olho. E isso é decorrente do bruxismo, né? O bruxismo é o hábito de encostar, apertar ou ranger os dentes. Não existe uma etiologia definida sobre o bruxismo, a origem do bruxismo. A gente sabe de fatores que agravam ou que intensificam, né, o hábito. E o principal deles é o estresse, ansiedade, depressão, o dia a dia, né, que é muito agitado. E as pessoas descontam nos dentes, ou durante o dia ou à noite. O tratamento é individualizado, bom, é caso a caso, depende do grau do hábito de cada pessoa. Né? Normalmente uma das formas que a gente utiliza para o controle e estabilidade do tratamento é a placa, é o dispositivo interoclusal. Mas aqui no HD a gente faz um acompanhamento bem delicado, bem direcionado, para a gente poder estabilizar o caso quanto antes. Uma dica que eu posso dar para você: existe um aplicativo chamado Desencoste. É um aplicativo bacana, ele te dá muitas orientações, te avisa de hora em hora para você não apertar os dentes durante o dia. Então baixa ele aí, conta para mim o que você achou do aplicativo, se você se identificou com alguma coisa que eu falei, que a gente comentou sobre o tratamento, deixa seu comentário aí, agenda sua avaliação.